Urgente! O meia que a gente precisa. Torcida do Santos faz campanha para ter queridinho de técnico no Peixão. Através das redes sociais, a torcida do Alvinegro Praiano está se mobilizando para contar com importante reforço na próxima temporada. Ainda com chances de buscar uma vaga na Libertadores do ano que vem por conta da 12ª colocação do Leão do Mar no Brasileirão, a torcida já se agita para a temporada de 2023. Se eu fosse você, não deixaria de me inscrever logo no canal para não perder as últimas novidades do nosso Peixão. E deixe agora o like para que o YouTube continue te notificando das últimas e mais quentes notícias do Santos. Já pensando na próxima temporada e contando com uma vaga em competição internacional, os torcedores se mobilizaram nas redes sociais para que uma jovem promessa ganhe oportunidade no elenco principal. Trata-se de Ivonei, do sub-20 da equipe paulista, que chegou a ser promovido ao elenco titular pelo técnico Jesualdo Ferreira, em 2020, mas depois retornou ao sub-20. Entretanto, os torcedores acreditam que meio-campista merece mais uma chance. E você, torcedor alvinegro, qual a sua opinião? Acha também que Ivonei merece mais uma chance no elenco principal? Não deixe de comentar, pois sua opinião é importantíssima para o nosso Santástico.